E aí, pessoal, não sei se está filmando, mas olha como está sendo o nosso retorno aí para São Paulo. Tá demais. Tô encharcado, feito um pinto, todo molhadinho. E além disso, tudo o frio. Mas pra mim é honroso e satisfatório, hein? Tá passando essas imagens pra vocês aí que curtam meu canal. Pra quem não pôde ir lá no Megacycle, então acessa meu canal aí, o canal do Tiozão, o canal do Fabinho, o canal do Ginaldo, o canal do Grulink, o canal aí do Pissuru. Nunca senti tanta saudade da minha casa igual hoje. Vamos trocar? Vamos trocar? Ai, ai. E nós pensando aí que a chuva seria só em São Paulo, né? Mas não, São Paulo estava chovendo pela manhã. Depois deu uma melhorada. Depois voltou a chover novamente. Minto. Deu uma garoa, melhorou. Quando a gente estava no Serra Azul, estava um calor, tempo muito bom. Ouvindo só a patinada que deu agora. Então deu uma aceleradinha mais aí, deu uma patinada tremenda aí, tá vendo? Então, por isso que é bom não ficar arriscando. Patinou a 80, 90 por hora. Não pode ser de uma só vez. Acelerada. Tem que ser gradativamente. Se você acelera com tudo como eu fiz agora, tá na quinta, coloca a sexta, com certeza vai dar uma patinadinha gostosa. Percebo nem quem é esse aqui, mas deve ser o Grulink aí. É o Grulink, não o PSU. O PRSU aí. Ou seja, Pissuru.
mostrei pra vocês aí quando tá chovendo. Você vê aí o Pissuru, todo mundo lá na frente. Ele esperou aí, pediu passar na frente, que ele sabe que eu não gosto de andar muito na chuva. Ele esperou, então isso aí realmente merece meu prestígio aí. Saímos todo mundo junto, vamos voltar todo mundo junto. Muito bom. Só vou sair de cima da moto aqui a hora que chegar lá no Butantã. Tá chovendo bastante mesmo, pessoal. Bem diferente a ida da vinda, né? Vamos dar pau nesse cara aqui, vai. Civic. Pauzinho de leve no Civic, né? Eita tala! Suru aí passando. Ui, frio. Gente, molhou as duas camisas que eu tô e a blusa. Estamos em Aguaí, pessoal. Aguaí. Então tá aí mais uns 120, 140 quilômetros para chegar em São Paulo aí. Nossa, como tá embaçando minha viseira, gente.
pisando e muito a visita. Deu uma maneirada a chuva agora. Mesmo assim a pista não deixa estar escorregadinha, né? Então, pessoal, até mais aí. Um abraço.